docinhos, a novidade é que hoje é pré-carnaval. Eu tô aqui na Consolação. Hoje é Consolação, a semana que vem não sei. Porque eu vou vender aqui, ó. Fazer um troco. Estou credenciada para vender bebidas. Então eu tô aqui no ponto que eu vou pegar um gelo, vou pegar as bebidas. Eu não sei, eu não sei como que eu vou carregar a caixa, porque eu tô sozinha, ninguém quis ir comigo pra variar. Então eu vou pegar aqui, como é que eu vou fazer? Eu vou começar com poucas bebidas, tipo poucas mesmo, menos de 10. E aí eu vou vai vendendo, vou trocando, vou pegando mais, tá? Que é assim, tem que começar com os passos que a gente consegue sozinho. A gente não faz muita coisa, certo? Então a novidade é essa, vem comigo que eu vou mostrar tudo pra vocês. E aqui está, deixa eu ver a minha credenciais. Eita lasqueira, a minha credenciais aqui. Já ganhei brinde, porque tem brinde, sou do brinde. Ganhei um brinde aqui, bora vender. Então eu vou fazer os vídeos no carnaval todo, né? Pra vocês terem uma noção como que é e tal, tal, tal. É isso. Bora! Gente, que é isso? Ó, vou começar só isso aqui. Esse gelo são 12 quilos, é muito pesado. Ou seja, não vou poder sair desse local. Galera tá chegando, não vou poder andar, porque eu tô sozinha, como eu já falei pra vocês. Mas é bom, porque eu tô do lado do caminhão, vendi, reponho e é isso. Beleza? Então bora lá, gente. Bora lá, que tá pesado, viu? Aí, meu povo, focinhos, olha a atualização por aqui. Em menos de uma hora eu vendi uma água e duas brejas. Ah, mas é muito pouco. É pouco pra quem tá nessa vida há muito tempo. Minha primeira vez. E eu tô muito feliz porque eu comprei pouquinho pra ir devagarzinho. Gente, tô empolgada. Promete esse carnaval. Olha a água, olha a Brahma. Olha a água, olha a Brahma. Vamos hidratar. Essa é minha abordagem. Olha a água, olha a Brahma. Agora só tem água pra hidratar, porque hoje eu tenho um job à noite, então tenho que ir embora, não posso ficar. E tá indo, gente, tá indo, ó. Tô assim, empolgada. Isso aqui é muito bom e é muito fácil. Gente, é bem legal. Tô amando, é isso. Grande finale desse primeiro dia de venda no pré-carnaval. Tá. E, como eu disse pra vocês anteriormente, eu fui sozinha e levei uma caixa pequena. Então, assim, eu não conseguia me locomover
Mas mesmo que eu conseguisse, eu achei bacana ficar somente no ponto onde eu fiquei, porque eu não espero o pessoal vir até mim, né? Eu dou um jeito de fazer as pessoas perceberem que eu tô vendendo, porque no caso a minha caixa era pequena, então ficava no chão, não tinha guarda-sol, não tinha nada como os outros ambulantes, né? Que eles levavam aquelas caixas e tudo mais. Então, como eu fui sozinha e eu não podia me locomover, mas também isso não foi problema. O problema é que o gelo, ele pesa 12 quilos. E aí fica muito pesado, no caso, vai. Eu tava até pensando, se eu fosse repor a bebida, tem que ter alguém para ficar olhando, ou se você for no banheiro e tudo mais. Eu não tive nada disso. Eu fiquei poucas horas, visto que eu já falei para vocês, porque eu tinha que correr, porque eu tinha uma noturna, então eu não pude ficar muito. E o pouco que eu fiquei, então eu vendi. Então, porém, se eu nos próximos dias que eu ficar mais, eu tô aqui maquinando para ver como que eu vou fazer em questão de eu ter que repor a bebida, de eu ter que ir no banheiro, como que eu vou fazer? Né? Porque esse é um perrenguinho de quem tá solo, né? De quem tá solo na labuta. Mas tudo bem. Eu amei. Outro, não é nem um perrengue, né? Mas assim, como que acontece o carnaval? Quando o bloco desce, vocês podem ver no vídeo que vem muita gente atrás e a minha caixa, como vocês viram, tava no chão. E aí muita gente, ela sobe na calçada onde eu tava. Aí isso aí ficou mais ou menos assim, né? Porque eu tinha toda vez, olha a caixa, gente. Doeu a garganta, viu? Tive que ficar alertando os foliões, que minha caixa tava no chão. E eles estavam subindo a calça dele. E aí ficava tropeçando tudo. Aí até também depois teve uma super alma boa que tava do meu lado. Aí me ajudou a empurrar ela um pouquinho mais para trás. Aí deu uma aliviada e tudo bem. A chuva choveu. Ai, mas não choveu, mas caiu o mundo. Então, isso aí foi meio ruinzinho. Não pelas vendas, porque eu consegui vender mesmo com chuva, tudo. Os foliões não foram embora, pelo menos onde eu tava. Eu estava lá no Baixo Augusta, na Rua da Consolação. Eles ficaram ainda. Porém, eu vesti a capa de chuva, como vocês viram, mas dá frio. Eu sou magra, não tenho muita gordura, muita massa, né? Então, meu, aquilo eu comecei a ficar com frio, minha mão começou a congelar, meu sapato ficou todo molhado e tudo mais. A galera que estava com o guarda-sol ficou até que de boa. Mas eu não posso, não consigo levar o guarda-sol porque não tem aonde colocar, né? Porque ele já tem aqueles carrinhos. Que coloca a caixa de isopor por em cima do carrinho, aí coloca o guarda-sol lá, não sei como é que eles fazem, mas eu solo, sem carrinho e tudo, não tem como. Porque se eu fosse investir também num carrinho, eu teria que investir tipo num Uber, porque eu não tenho carro, porque não dá para você levar um carrinho grande no ônibus, é muito perrengue demais. Então, solo é mais dificultoso, mas nem por isso a gente deixa de vender. Então foi ótimo, eu amei a localização também. Isso é uma coisa também que eu quero deixar claro que minha opinião, o que eu faço, eu não vou em blocos no centro da cidade porque é muito perigoso. Então eu escolho mais ou menos a dedo. E eu vou também agora fazer um rolezinho, tentar, eu vou vender, né, em blocos menores. Eu vou mostrar para vocês que, ó, vai ter vídeo todos os dias do carnaval, tá? Então fiquem comigo, ó, já se inscrevam. E eu vou fazer também em blocos menores e vamos ver se tem giro de venda, se não tem, né? Alguns dizem que os blocos menores vendem mais porque não tem tanta concorrência. Porém, onde eu tava, tinha muita concorrência, tinha muita gente do meu lado, né? Muitos ambulantes. E depois que quando o bloco passou, os ambulantes vieram atrás, vieram muitos ambulantes atrás. Mas isso para mim não me atrapalhou em nada, né? Então, não sei. Tem gente que tem outra visão, que muito ambulante atrapalha, mas para mim não
Foi bem diferente, né? Outra dica que eu dou pra vocês. Bebam muita água. Tô vendendo água, comprem de mim. Mas é sério, gente, bebam muita água, sim. Bebida alcoólica, ok, tá vendendo muito, mas vamos maneirar, né? Vamos maneirar porque não é brincadeira, não. Cuidado com seus pertences, não deixa o celularzinho assim no bolso de trás. Ah, eu vou filmar, eu vou bater selfie, tal, tal, tal. Ok, mas bem de olho do lado, que a gente nunca sabe, nunca se sabe, né? Que os gatunos estão aí pra aproveitar, né? Então, fiquem espertos. Esse foi o meu primeiro dia. Espero que vocês tenham gostado desse rolê. Eu adorei e tô super empolgada pros próximos blocos que... Ó, eu já vi que tem até bloco hoje e bloco amanhã, mas vai ser na Sé, então esses eu não vou. Sexta-feira? Não, sexta-feira eu também não vou conseguir ir. Porém, sábado, domingo, segunda e terça, clica aqui que vamos ter novas aventuras da Laroca no Carnaval de São Paulo. Bora fazer uma graninha, bora foliar, vale tudo, quase tudo. Tchau, tchau, até a próxima aventura.